Área Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pra quem assistiu o vídeo anterior aí, cara, vocês viram que eu tava aqui 5 horas da manhã fazendo a gravação. Espero que vocês tenham curtido o vídeo. Vocês viram que tiveram contatos aí do K2, tiveram as manifestações aqui, certo? E é isso, pessoal. Agora no período da noite aqui, tô muito cansado, cara. Eu levantei, era 4 horas. Opa! Bom, pessoal, eu levantei era 4 horas. 4 e meia ali, já tava já preparado, parti. Vim, era 5 horas eu tava filmando aqui, pessoal. Certo? 5 horas tava fazendo a filmagem aqui. Espero o reconhecimento de todos vocês. Estou um pouco cansado agora, mas cumprindo aqui em estar fazendo essa filmagem aqui no período da noite, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Bom, pessoal, vou fazer o mesmo caminho aqui, certo? Que eu fiz com aquela câmera, ok? Porque aqui a gente vai ter uma visão mais ampla, ó. Vocês conseguem ver bem mais, correto? Certo? Já caiu uma boa parte aí do telhado. Isso aqui tá caindo. Ainda mais com chuva que umedece e tudo. Cara, eu vou ser bem sincero pra vocês. Você é louco. Às vezes, pessoal, eu olho pro chão e faço isso aqui, ó. Mas é porque eu tenho que ganhar o chão aqui, cara. Você é louco, um lugar precário desse aqui, certo? Em relação a cobras, então não é legal. Cara, aqui não é fácil, tá? Devido a essa mata aí, o chão úmido. Então aqui, pessoal, cobra aqui, cara, é igual você cavar minhoca aqui, ó. Sai várias. E olha isso. Cara, que obscuro. Espero que a câmera esteja pegando tudo pra vocês, pessoal. Cara, olha isso, cara. Você é louco? Deixa eu trazer mais perto aqui pra vocês entenderem. Sem dúvida, é um lugar sombrio. E o sentimento que eu tô tendo aqui, pessoal, deixa eu explicar pra vocês. Olhar bem o chão aqui, certo? Deixa eu explicar pra vocês. Tá me dando calafrio aqui, viu? O que acontece? O sentimento que eu tô tendo aqui, ó, exatamente aqui, nesse lugar, é como se fosse um algo fechado eu tivesse dentro.
como se estivesse dentro de um aquário, pessoal. Certo? Cara, você é louco, que sentimento. Esquisito aqui, viu? Me dá uma certa tontura aqui, nesse lugar. É o que eu posso passar pra vocês, certo? Sem mais, vou estar indo lá pra casa. Pra aquela casa ali, ok? Sentimento também aqui nessa perua, pessoal, porque aqui também tiveram manifestações, certo? Bom, deixa eu explicar uma coisa pra vocês aqui, tá? Aqui é o seguinte, pessoal, certo? São dois irmãos, onde um deles já faleceu aqui, correto? Tá? O que faleceu, ele me dava autorização pra estar gravando aqui. Cara, espero que a câmera tenha pego aí, apesar desses caminhões passando na estrada não ajuda nada. Bom, pessoal, ele me... Cara, que é isso? Tá próximo aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês têm noção disso? Eu nem entrei nessa casa aqui, ó. Cara, é o seguinte, pessoal. Deixa eu tentar ser mais rápido aqui a explicação. Hup, hup. Hup, hup. Ah. Bom, é o seguinte, pessoal. Havia dois irmãos aqui, certo? Um deles faleceu, que era o que me dava autorização, mas o outro tá ciente, certo? Morava ali naquela casa, ok? Ele morava ali naquela casa, certo? Eu ainda preciso ver com o rapaz aí, se ele me autoriza de gravar ali, naquela casa, certo? Que fica ao lado disso aqui, ó. Cara, vocês escutaram ali, ó? Eu sei que existe algo aqui próximo a mim que está me ouvindo. Entre em comunicação comigo. Opa, opa, opa. Se aproxime aqui. Diga algo pra mim. Tô arrumando a lanterna de peito aqui, tá, pessoal? Porque vem soltando a frente dela. Não é legal. Diga algo, eu peço. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês viram essa cadeira mexendo? Cara, eu não sei se a câmera pegou. Cara, eu não tenho certeza se a câmera pegou. Música.
não sei se a câmera pegou ali, pessoal. Opa, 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 olha isso, olha isso, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso, pessoal. Opa. Cara, passou algo aqui ao lado. Eu peço licença aqui do local. Opa! Ah! Ui! Cara, você é louco! Opa! Ai, minha nossa! Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Cara, vocês viram? Vocês viram isso? Essa tramela mexendo, cara. Ui! Opa, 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 opa! Cara, você é louco? Ui! Cara, tem algo andando próximo a mim aqui, pessoal. Cara, que sentimento é esse? Tem algo andando próximo a mim aqui. Oh, cara, cê é louco! Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, quase caiu em cima de mim, pessoal. Dá uma olhada. Olha isso. Opa, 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 opa. Cara, e olha aquilo, pessoal. Cara, impressionante, quase caiu em cima de mim. Opa, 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 opa. Cara, e olha essa porta, olha essa porta. Olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Cara, você é louco? Cara, o lugar tá estralando. Vocês estão vendo energia no local, cara. Não é fácil. Thank you.
olhada nisso. Eu vou estar finalizando o vídeo aqui, pessoal. Opa, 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 opa. É isso aí, pessoal. Estou finalizando o vídeo aqui. Impressionante as manifestações. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Sobre a